Aleluia. Que segurou na sua graça, que tirou das maiores dificuldades da tua vida, que fez promessa que se constituiria sobre o povo. Hoje, o Senhor cumpre a sua palavra, e eu, como presbítero da casa de Deus, sacerdote da casa do Senhor, que ordeno em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém!